vou importar a cidade, E mas rolar. Vou levar de pote meu o de resto, volta, não, meio que. senhores. Vamos lá para fazer essa quest aí, tentar terminar hoje. E, Meu amigo eita, pô, incomodar a tem que vida. levar. Eu tenho que levar. O cetro. MW, né? E o. Eita, o cetro, velho. Nem peguei, velho. O cetro, viado. Meu amigo, vamos voltar lá na City. Vamos aqui, traz umas Wilf Growth pra mim. Tem como? Pensando, seu cara. Só umas 15, só pra garantir, tá ligado? Por causa do último boss lá, que atrapalha ele. Tá aqui, é só ele, né? Só ele o quê? Só o cetro? Uhum. É, eu acho que é, mano. Se um de vocês quiser abrir o spoiler, eu agradeço porque aqui fica ruim. Já jogo aqui com 50 de ping quando tô na stream. Uhum. 50 de ping não, de 50 de FPS. Cadê a porra do cetro, velho? Replica of Cetro. Acho. E o Wilf Growth Rune. Pior que eu tô sem cap. Só 15, só pesa 16 OZ. Não, eu tô sem cap nenhum. Eu vou ter que abrir espaço aqui. Eu tô indo zerado, velho. Tá. Mandei pra botar agora. Tá. Tá. Mandei pra botar agora. Tá. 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 Tá, mano, só que o bagulho do Mike fica num loop infinito. Tá. Sound muted. Tá. Sound resumed. Alô. O bagulho tá saindo um som infinitamente igual, tu percebeu? Aqui. Oi. Tá com a live aberta? Vê se o som tá Abri agora. certo ou tá bugado, Pera aí, vou botar aqui. mano. Alô, alô. Vê se tá dando tipo eco, coisa assim, tá ligado? Ou se é eu aqui que não consigo ver mesmo, que buga. Quando tu quiser desmutar o TS, fica à vontade. Tá não, tá de boa. Tá de boa? Dá pra me ouvir de boa? Sim. Então tá, agora só esperando. Vai que tomou o gank pra fazer alguma coisa. Eu ia gravar aqui também, eu não vou gravar não, esse cara. Grava, mano, grava aí pra nós. Grava em tela cheia, tá ligado? Depois eu faço os cortes aqui. Onde é que vende essa runa, velho? Só em Edron, mano. No Market, talvez. Sabe quanto é ela no... Baratinha. No NPC?
Já te digo. 160 golds. Tá 250. Voltei, voltei, compra aí, eu desculpa aí. te pago, mano. Compra 15. Só isso? É, eu tenho 15 aqui. 30 tá bom. Você veja, não me fez bem não, velho. Eu tenho uns bororô aqui no estômago. Os bororô. Vai lá no boteco reclamar, mano. É, a mulher já tava beba. Aquela fila da puta. Como é que o cara faz pra ir pra aquela outra biblioteca ali? Ah, tem que terminar a quest, né? Não sei, na real. Cadê a TI ali? Ali depende de quantos livros você já leu, tá ligado? Ainda parte. Sim, me dê a minha scale. A do caos. Eu já peguei. Gabriel já deu. Só vamos. Minha. Ah. Já. Ao ele. Não tenho cap, segura ela aí, depois eu pego. Eu tenho que jogar aqui e depois ir, né? Então deixa eu Isso. jogar. Deixa eu ir pra não. Deixou uma no chão. É Eita. muito noob, né, mano? É duas, né? Não é uma? Só que precisa? Sim, mas tu deixou uma no chão. Ah, Ih, eu era acho que sua. precisava da chave também, já. Já abri esse palha aqui. Eu não lembro de ter pegado chave, não. Ah, não Dragãozão, velho. precisa não. Só ir até o final aí no norte. Tô com medo, velho. Tá tu medinho, tá? Eu tô que eu não conheço essa quebrada aqui. Tu nunca veio aqui, mano? Não. Que novidade, velho. Nem hot server? Não. Em hot server a quest é só essa sala aqui. Sim, cadê o Kina? Isso, Kina. Ele tava abrindo spoiler. Não sei se já é aqui ou se a gente vai pro NPC. Poxa, é Eu acho que aqui. aqui tem. Deixa eu botar a prey aqui, velho. Assim, o caralho. Sim, primeiro eu tô me protegendo. Eu acho que tinha que ser Thunderstorm mesmo. Ah, bagulho, nós não estamos batendo bosta nenhuma. Então eu vou voltar e pegar Thunderstorm, velho. Já que é o jeito. A gente não pode ficar perdendo hit também, não, velho. Olha, Olha aí, bati bem pra caralho. 78, mano. Avalanche de 100. Não, não, não. Vamos ter que Vamos voltar, voltar, velho. vamos voltar. Vamos lá pegar Thunderstorm. Vai Caralho. um só, né, não? Não, né? Não, meu filho, É volta os cap dois, que de os dois mage? que. É. Deixa eu ver aqui minha Não. purse se eu tenho. Ah, eu tenho teleporte scroll, vou usar. Ah, eu não tenho. Eu Eu vou usei pra ir esperar matar aqui, o velho. cara. Você se ligue aí. E você tá sem outra Scale of Corruption. É, eu tô sem a outra, então vai ter que me esperar, velho. Dá pra ele aí então, Maki. Maki tem ali, é porque tu deixou jogado no chão lá, viado. Oh, então me dê um TP, ó. Tem um lugar aqui pra dar TP, ó. Cadê? De qualquer maneira, você vai precisar disso. Vai voltar. Também. Olha lá, Tem não? na Tem esquerda. não no Norte, lugar que tem. esquerda. Norte, esquerda ali. Tô esperando vocês aqui, velho. O que ele falou no norte esquerda, mano? Ele acha que a gente tá procurando Scale a of saída? Corruption, velho. Aqui no Ah, chão, pega ali, Mike. ó. Ah.
Ah, não vi. Deixa eu pegar. Procura um lugar pra dar TP no Mike aí, mano. User joined your channel. Não tem, velho. Vai caminhando, tá perdendo tempo pra caralho com Tô essa indo. merda aí. Eu tô PZ. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ô, velho, a Esse gente não tá é o fazendo Drogo. live, viu? Estamos de live E aí? aberta, live on. Fazendo Cuidado. a watch. Tentando, né? Gabriel, só avalanche meu, só Thunderstorm mesmo? Ou leva outra coisa? Tem que levar SD pra matar o último boss, Mas a gente vai voltar pra reportar depois, né? que Não tem isso agora não. QAPS los directos. QAPS Só Thunder, né? Só Thunderstorm, los né? directos. Los directos. É, não compreendo, bro. Não faço ideia do que tu tá falando. As lives, mano, OBS. OBS Studio. Nossa, desliguei meu monitor. Puta que pariu. Derrubou o monitor, velho. Ó, chutei o fio, mano. Quatro, oito, um cai 200, tá bom? De Thunderstorm. Tá muito, eu acho. O resto eu vou levar de SD. Tá ligado que os. Quer dizer, não sei. Não, que é muito, eu sei que é, mas como a gente vai matar boys, né, velho? Já não sei. Oi. Só pra garantir que tava tudo certo. Deixa eu arrumar minha cam aqui. É porque o último boss ele se transforma em todos os outros, né? É, mas a gente vai reportar antes de fazer o último boss, né? Ah, então vou levar de pote então. Esse restinho de mana aqui vai de cap vai de.
Vou configurar um mouse aqui também. Ai, ai, Jesus, Senhor. Oh, Jesus. Já foi, Gabriel? Pronto, agora eu tô indo. Esqueci de configurar MOL. Ai. Eita, esqueci. Vou botar aqui. Mas foi bom que seria quase meia hora de vídeo desperdiçado. Verdade, tô pegando o tapete. Ah, Tá moço. streamando, tá? Sim, tá na live e eu vou gravar aqui também. No YouTube, é? Quer dizer, é, É. lá no canal. Na verdade, tá online no YouTube e da Twitch. Simultâneo. Gabi, você que tem mais experiência, é só botar pra record the screen. Tu vai abrir o recorder, né? Aí, áudio on, webcam eu não tenho, foda-se. Full screen. Full screen, é. Áudio, quero que grave áudio, muito importante, quero ver o Mike morrendo. Essa Não, vai Mike ser a morrendo melhor não. parte. Eu acredito que vocês vão ficar só na. Não, tu não morre. Tu me Na mata, mas não vontade. morre. É, tipo, o Tony Granru aí é ligeiro, tá ligado?
E tem bastante mana, né? Só dá o Tamovit e sai vazado. Bem enviadinho. Já Pera aí. acabou, Sim, já? cadê a Tirar a parte? print. Cadê a parte? Cadê a parte? Cadê a parte? É com. Vem cá, Ainda bem. vamos tirar a print. Não, mas. Vamos. Bota o Drapto aí. Fica no meio aqui, Mike, já que tu não tem Drapto. Um assim já, né? É, pode ser. Oi? Porra. Conta aí essa porra. Aí. Não, vou fazer a capinha depois do. Tá no vídeo. Vamos. Eita, porra, esqueci de configurar a Thunderstorm, ó. Vai, tchau. Eita, caralho, peraí. Pera aí não, vem. Pera aí, deixa eu configurar aqui ela rapidinho. Pronto. Caralho, irmão. Eu apertei o Zef aqui e tá aparecendo uma porra, velho. Quê? O negócio não deu certo não, velho. Tá configurado com um Zef aí. Ah tá, tem E que eu arrumar um aperto, tá hotkey. ligado? É só arrumar, mano. Como? Você tem que ir Melhor tu não no. streamar, velho, eu acho. Não, volta aqui, né? Fica aqui paradinho aqui que nós vamos arrumar isso aí, mano. É porque, tipo assim, tantas runs tu podia ter testado isso, aí tu quer testar logo na quest pra Vem tu cá, mano. apertar um F Vai em aí e foder settings a quest aí, todinha. vai nas hotkey, mano. Atalho, shortcut, sei lá. Vai ter lá, mano, pra gravar, é só tu alterar, bota um atalho nada a ver, Ctrl Alt Shift Z F4. Oh, mano. Onde é essa porra? Diga aí de novo. Ah, não O sei, meu tá mano. em Boa inglês. sorte, valeu, Raiz. O meu tá em inglês. O meu Diz também, aí. mano. É em settings, então. Ah, procura aí, tá aí na telinha Não quadradinha, tem deve ter opção. tools, options, Options, né, inputs, meu querido? hotkeys, stop, F10, não. É só tirar tudo daí e botar em. Bota nos números, na barra de número. Eu uso Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 3. Nome, vou botar nome. Eu paro. Marker. Nome. Like, vou te Record mostrar, pause. ó. Nome. Se liga, ó. Se eu jogar aqui, ó, ó. Aqui onde eu tô. Não, mas a ideia era que fosse isso mesmo, pra atrapar tudo, pô. Se ligou não? Vamos lá, Ó, mano. vamos lá. Se eu jogar na minha linha reta, ela vai ficar reto, velho, ó. Ó. Agora se eu jogar na diagonal. Ó, lá na diagonal, lá embaixo. Ela vai ficar atravessada, velho. Só jogar na tua reta. Bora, bora. Começa com norte esquerda. É, vai devagar, né? Tem nada aqui, velho. O portal aqui. Vamos primeiro boss. Posso passar? Pode. Não vai assim, mano. Não usa o bagulho ainda. Aí eu aí, velho. Não adianta esses aí, não adianta. Ver se não tem mais nada na sala. É não. Notin. Vai usar a Aí como pedra é aí. que é? Eu acho que tem que usar o cetro da pedra. Todo mundo? Não, vai nascer o boss, sai daí. Leva Liga ele que ele pra onde? tem o summon, velho. Não, pode ficar ali no meio se tu quiser, mano.
Na pedra ali, perto da pedra. Só fica parado pra eu dar o E. É. Facilita só isso. Segura. Mas esses aí são pra quê? Dou uma reforçada na minha aqui. Caralho, de hotkey. Trolei. Foi É que eu. tava me ensinando mesmo. Oi, 1.194, tirei. Vou dar o E. Não, não precisa. Eita, mas é um cagão do caralho, velho. Cagão não, viado. É questão de necessidade. Não tem necessidade. Boa. Pôs o septo nele, né? Todo mundo. E agora faz o quê? Agora volta, vai pro próximo portal. Agora vamos full direita, devagar. Opa. Vou pegar a família. Não, mano, a gente tem que se trapar, velho, tipo assim. Olha o tamo, Gabriel. Lembrado pra Aqui, você. filha da puta. Olha a terra boots. Pago a arrante. É, levando em consideração que aqui não é hunt. É só um. Uma Mesera Quest. Mas vai se pagar no final. Se nós conseguir terminar. Gabi. Chegando. Tava arrumando os rings. Volta, volta. Vai norte Ó. vocês. Eu ficar aí, Gabriel. Onda de dragão vindo aí. Deu ruim, mano. Dasha diagonal esquerda, direita, mano. Você não fica de frente com ele. Tá vindo outro abomination. Nada. Mata aí Esses essas outros porra, já só foram. segura um dead, não fica de frente, não fica de frente. Ah, e nem vou jogar a wave pra vocês, né? Wave é de menos, nós estamos de Tomovita. Ah, gasto. Não tá ligando muito pra gastar, mano. Quero saber de fazer a porra da quest. Espera aí, moment. Passei. Posso passar? Pode, porém eu não sei como é aí. Aqui tá foda. Dois undead. Aqui, Gabriel. Pra cá. Tá tomando reto. Não, já tirei. Boa, Mike. A serviço da população. Olha o tamo, Gabriel.
bonita essa espada, né, velho? Também acho. Opa. Mike, não trola, viado. Duvidei matar ele na SD, Vou dar um saque na sala. hein. É, o negócio é nosso calhão de Mike jogou o WoW mesmo. Sobe. Vem Puxou? pra perto aqui, aqui. Aí, tá bom. Se você ficar, né, deixando nessa reta aí, tá ótimo. Olha o tamo, Gabriel. Mike, se tu não conseguir. Aí, boa. I'm alive. Sim, tô espalhando, mas os bichos estão te estuprando aí. Tô em full ataque também, né, velho? Pra ver se mata essa bosta logo. Isso não ajuda muito a minha vida. Tu prefere que eu bote full death? Não, prefiro só. Se quer ficar full ataque, presta bem atenção na life aí também. Nas potes. O ataque é bom, a gente tá matando boss, né, mano? É bom matar rápido. Não ficar gastando E esse tão mana drain do caralho. tanto. Ai, vida pra porra, né? Me. Nossa, isso Opa. aí. É um Nossa, bot, não filho. posso voltar. Aqui vai. Trollou. Volta, Vê, vê, vê. volta, volta. Trollou pra caralho, viado. Nossa. Oxe, foi só, é. Tá, tem que Bora, fazer o bora, mãe. que daí agora, será? Opa, tá nascendo embaixo aqui, ó. Sei lá, vamos pro próximo, depois volta pra esse aí, velho. Bah. Eu acho que vai ter que voltar pro primeiro, ó. Trollei pra caralho. Vou olhar no quest log. Só matar esses dois, né? Nossa, trolei demais. Pera aí. Lá, tô cuidando aqui. Qualquer coisa eu grito. Quest log. Na real, eu vou pegar outra cerveja Isso. Fica aqui. aí. Ó, tá vindo alguma coisa ali do outro lado. Cuida de Não, mim. só tá Not dizendo que a gente. West, anti-work clockwise. A gente catou um Um de de quatro quatro. aqui. É. Vamos voltar pro mesmo portal, bora. Talvez tenha que esperar um tempinho. Não, vamos voltar, beleza, mas vamos voltar a hora que o Mike tiver aí. Porra, Dead Dragon tem a loot, viu? Ganhar aquela arma massa pra caralho de palha. Vê se passa eu aqui. Ah, ele. Eita, porra. Agora voltou, mas voltou com os bichos, velho. Segura aí. Só sai da Vou botar frente, sai da fuder. frente, sai da frente, sai da frente, não dead. Andou pro norte. O bicho sumiu? Cadê o boss? Eu acho que ele tem um tempo pra matar, não? Não usa ainda, peraí. Menos mal, menos mal. Menos mal não, já tava na metade da life. É, mas você ia aguentar? Segurar? Ia. É, não sei não. Só quer ser o Eu ia sim. Kha'Zix.
Mas aqui não, porra. Também não sou. Druida de papel. Oh, Knight de papel. O que que tu tá falando de druida aí, parceiro? Não, druida é troll. Senti umas Druida é farpas troll. aí. Eu vou ficar aqui no cantinho aqui agora, paradinho. Eu prefiro que você fique aqui, ó. Trapado. Tá. Mas não tem como ficar atrapado aqui não. Não, é pra ele se trapar aí Ó. pra não entrar no portal, tá ligado? Você também, viu, Mike? Pelo amor de Dadá. Vou ajeitar pra você. Tu tá com visão aí, ô Gabi? Ajeita aí, Maqui. Não. Na Mas que frente. tá tomando duas retas, velho. É, velho. Tá na frente dele, Maqui. Pera aí, mano. Calma, porra. Eu vou. Oh, que merda. Vou tentar te ajudar. Ajudou, né? Ajudou pra Bastante. caralho, né, viado? É, só o Marota que eu joguei também foi o respiro. Ele aprendeu. Isso mesmo? Ó, Magui, Magui, Magui. Oi? Oi? Nervoso? Eu achei que Acho que ele tinha ficou um morrido, pô. Eu pouquinho. tava perguntando. Sentiu um pingo Um de pouco de nervosismo. apreensão aí. E aqui o Tony Gran Ru é certo. Estamos do lado do TP, né? O Caos estava testando o TP aí. Ver se funcionava mesmo. Foi. E não é que funciona mesmo. É do Só que bom, né? deixa o cara de Usaram? castigo, né, Usaram? Usaram já? Eu usei. Só Posso ir? conferindo aqui o quest log. É, né? Boa. Pode crer. Deixa eu botar no Conferir quest também. track já essa porra. 2, 2 de 4, pronto. Dois de quê? É, remove, ó. 2 de 4. Que dá 8. Ó, Helpa! bora. Helpa! Passa, passa, portal, passa. Vai, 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 vai. Eu nem sei se eu peguei o bagulho, tá ligado? Tem dois de 4 aí. Não vi. Olha aí. Eu queria olhar, mas não tenho tempo. Meu time tá frenético. É porque meu time fica meio que. Não fica 100%, tá ligado? Que nem eu tô acostumado de rapidinho. Quando eu tô streamando. O problema é o bagulho do chat. Olha aí agora. Sim, olhando. Match of Empire, missão 10. Yes, 2 de 4 agora. Agora eu suo aqui, né? É. Devagarzinho, gás. É bem pela parede, mano. Fácil. Não Top. precisa pegar um só também, né? Nem exagero. Também precisa puxar, ó. Tá vendo três Ghastly Dragon ali. Ah. Opa. Eita, porra. Eita, segura. Eita, porra. Ó o bicho vindo, rapaz. Eita, porra. Eita, porra. Bem, amigos da Rede Globo, estamos aqui agora.
Eu tô só no Silva, mano. Não tô nem atacando. Ó o Henrique. Charles FDP. Vai te fuder, rapaz. Respeita, porra. Henrique Destroyer. Aí, Henrique, vem jogar um jogo que preste. Para de jogar CS. Ele só vem lá no comentário e sai, desgraçado. Só pra dar aquela moral na view. Respeita, dizer. Pô, não tô nem escutando a musiquinha aqui, velho. Tá Não, mano, foda. jamais. Acho que ele não tá muito pilhado de largar do CS pra jogar tipo. Jamais É parar um de erro. jogar de CS, de parar de jogar CS. CS, sei lá, mano. É massa só pelo forfã, peraí. Pera aí que eu vou encher o Humano. copo. Encher o copo, E a última tomar. vez que a gente User fez quest joined com o your Mac channel. User bêbado. left your channel. Quem é que tá entrando e Morreu. saindo aí? Foi Sina. Wow. Ele tá num curso de bom aí, viu, velho? 200. Ué? É o Gastly, velho. Posso ir? Pode. Ui. Eita porra. Caralho. E aí, Maqui? E aí que eu tô bêbado. Não só da RL. Eita, caralho. Brother, bagulho pegou, né? A irmã que trollou. Isso, boa, Mike. Sai daí, Mac, Fica. porra. Não, pô, era pra ele ficar assim mesmo, mas vai vir mais, viado. Vem pra Aí baixo. você que trollou. Claro que não, mano. Não, andei de lá vindo. Pronto. Tomei. Posso agora não. Sinto muito. Pode ser do Papa. Ai, Maqui, Dá a volta aí, vê se tem nada. Vamos Ah, arrumar aqui, esse né? aí foi Ah, tenso, mano. cara. Ah, vai ser aqui mesmo, ó. Vamos ficar aqui nesse canto aqui. Posso bater lá? Pode. Oxê, já sumiu. Vai, vai, vai. Só puxa pra cá. Viu? Só tô vendo aqui a fúria do imperador. Aí. Vou puxar ele aqui pro cantinho, bem norte. Aí tu. Entendi. Entendi. Era melhor ele ficar na minha diagonal, né, velho? Matar esse bicho pra ver se ele coisa, aí você joga o mato aqui. Não, Porra. mas eu acho que os bichos viram em nós, mano. Ó. Não vira. É sumo, porra. Ó. É só por. Aí não tá muito legal pra eu ficar dando assim. Sei lá. Eu vou ganhar. Vou ganhar. O desse sumo aí, pra ver da cola. Mata aí, por favor. Esse mundo tá batendo na gente. Aí, vou sair daqui e você joga mato. Ah? Aí. Deixa eu morrer esse Draken aí. Agora, um, dois, três. Boa. Só que daí eu não vou poder dar wave. Por que não? Não, vai pra direita. Pega Vai pegar em a direita você. lá. Aí, boa. Ah, Não. pega não.
Aí pega aquele Ubin. Isso. É, só esse não gira Aí você não, tá? pega a direita lá e dá o outro. Eu vou Aí dar dando aqui vez, outro então. fica sempre dando vez, mano. Não consigo tocar a Thunder. Agora tem um cooldown monstruoso. Olha o tamo, Gabriel. Ó, pulou, pulou. Se ele for pra lá de novo, vou ganhar. Beleza. 3, 2, 1. Porra, calma. É que eu daí eu não posso atacar porque eu tô com a runa no mouse. Só Beleza, vai. beleza. 3, 2, 1. Na Ah, mesma hora. na hora, velho. Ah, que sim, acabou, peraí. 1K, velho. Aqui. My life. Potei, mas Foi mal. porra. Mano, é porque eu fiz bagulho errado Vai? Ah. aqui. Ah, Tá um tá drake, nascendo em drag. cima. Não tem o que fazer. Quer que eu pegue? Passa aí atrás, passa aí atrás. Vou tirar o Sildum aqui. Quer que eu pegue ele? Ele vem. Vem, seja bom menino. Foda-se. Fica pra cá, Gabriel. Não posso. É, mas vai pra esquerda, Gabriel. Pra não puxar mais bicho. Quando esse coisa morrer, eu vou tentar ganhar ele. Porra. Virou tudo no pai. É um lugarzinho bom pra matar ele, né? Tem bicho lá, né? Direito. Ele tá quase, mano. Só kill. Magia. Aí, Boa. cara. Agora foi. Minha mana foi todinha pro pau nessa. E o último vai ser mais punk ainda. Como é que tá a supply de vocês, velho? Preciso reportar urgentemente. 260 potes. 100 pote e 500 mano. É, runa. Ó, tá nascendo os bichos, vamos sair logo. Ó, eu tenho um pote aqui pra você. Dá pra fazer o próximo? Eu não arriscaria. Prefiro não arriscar. Tá, então vamos Na moral sair. dá 187 pote dá, né? Ó, escoça. Pera, Eita porra. vem encostado, senão eu vou me fuder aqui, velho. Porra, a wave tá em vocês, né? Eu tenho um Não, pouquinho pra relaxa. direita. É? Posso ficar aqui? Pode. Pode, fica aí. Olé! Nunca mais, né, velho? Voltar às origens. Cachaça, caralho. Gabi, meu filho. Quer me dar susto? Mal, mano. Tava olhando a minha vida. Tá o tamo. Sim, era isso que eu tava fazendo. Regaça, velho, esses bichos. Vai, bota aí, relaxa um pouco. A periquita. Pronto.
Pode ir, mano. Eu só tava. É porque eu olhei que Daqui tinha não? acabado o O tempo. TP aqui, ó. Não, mas vamos potar. Não, vamos. Acho que dá, velho. Não dá não pra mim. Qualquer coisa a gente pula, pô. Não dá pra ti, Não. então vamos voltar. Não, Não, tem vamos um voltar. dead embaixo. Ó, embaixo tem um dead. Só passar o Ei. PT aqui, velho. Passa, pode passar. Vai. Ah. Só que eu tô sem Scale of Corruption agora. Tu tem pote pra ficar? Ah, fica aqui, hein? Eu tenho na Faz Tink, assim, mano. ó. Qualquer coisa eu logo a Tink, velho. Não, Traz sem eu pote pra tenho. mim. Eu tenho. Deixa as 100 aí e traz, pô. Já que você tá indo potar lá, que você tá com Scale. Verdade. Eu não tenho mais uma que vai me dar. Pronto. Tu vai lá? Eu vou, mano. Ah, tu tá sem também? Eu vou pra aí. Então vou ter que ir Peguei duas. no DP de qualquer jeito. Tu deu duas ou foi 100? Te dei 100 pote. Ah, tô 350 aqui, tá bom. Ah, daqui tá bem. Mó susto, não foi um susto. Não, não foi não. Quase Foi morro não? umas 3, 4 vezes, viado. Ah, pra mim foi de boa, velho. Nem. Claro, né? Não deu nem Não susto, né, deixa o Mike? bicho. Não deixa o Ainda bicho bloco. encostar em vocês, né? Ainda bloqueei umas duas vezes o boss. Enquanto isso, eu vou assistir a live. Vou me ver. Vou me ver. Mãe, eu tô na Caos TV. Vou tirar a Na câmera. boa, parece que tá pausada a live. Ah, não. É porque a Achei. gente fica parando toda hora. Não, que Ah, você. Ah, tu já tá no Sharkan já. o Will mandando mensagem, Will. Salve, Will. O Will? Não apareceu aqui pra mim. Não, mandou no Tibia. Ah. Mas provavelmente eu acho que ele tá assistindo. É Você porque tá se ao ele manda vivo? mensagem pra mim, eu não vejo. Porque chega no default ali. Passa batido. Bom, galera. Essa quest aí é acostumada a fazer em time, né? A gente tá fazendo em 3 só. Então, pausa pra repotar. Pra voltar aí pro bagulho de novo. Eu vou comprar só pote, pô. Vou trazer as 20 Scale of Corruption, velho. Boa. Aí usou a cabeça. Oxe, gente, saiu já. Eu ia falar com ele. Já tô upando já, velho. Falta só Não, deixa eu só 300k. tirar a can aqui rapidinho. Ó, eu ainda dei sorte, eu peguei. Play de Draken Elite e Draken Abomination de redução de damage. Caralho. Fez bem. Dei sorte pra caralho. Pois é, eu tô com o prey do Elite. Eu tô com prey de nada, velho. Mas não ativei ela, não serve pra nada. Não tamo caçando. Prey é pra caçar, mano. Ah, é. Se eu não botasse, eu estaria fudido, né? É, pode crer. Já tá fudido do jeito que tá. Né? Tá foda, mano. Os bichos batem pra caralho. Tá de boa, velho. Acabou meus bagulho que da ML. O Rig e o Colar, aquele plasma, não sei o que lá. Eu tô usando o coxa aí, velho. Eu tô de Foxtail agora. É porque o Nossa, coxa ele dá tô gastando 8% de minhas death, divinas. né, velho? De death. Ai, meu Deus, o que é que falta agora? O que é que vocês me pediram? Fala aí de novo, por favor. Nada, né? Só vou reportar e tchau, né? É, as skills. É. Ah, beleza.
Véi. Eita, cara, susto da porra. Eu ia dizer que eu não tinha pego esse boss. Mas peguei. Eita, peguei não. Tá me tirando, né, velho? Tô, falta só um só. Ah. Bora, Maqui, bora, bora, bora. Pegando, né, velho? Só mais um boss e depois o boss final, né? Boss final em outra sala, né? É, fora daí. Daqui. Vai. Nossa, que cavaleiro. Trouxe as potes do Mike? Não, velho. Não, não Ele precisa. A do mandou druida uma. você Ah, é já deu, né? verdade. Pera aí rapidinho, Acho que viu? eu vou comprar mais umas Só. potes, mano. Ah, tem que usar outras que ele. Deixa quieto. É só esse boss, depois a gente reporta se você quiser. Vai, pula. Surfando nas paralelas aí pra ver quando é que tu vai. Morreu. É sul, velho. Onde é que tu vai? Eu tô indo no norte? Ai. Eita. Tem outro aqui na esquerda. Dois já me regaça, né? Se liga aí. Eu tomei um pega só do gás dessa porra desse undead aí, já fui pro amarelo. Não fica de frente, tenta não ficar de frente. Não, mas aqui dois, né? Dois é foda. É, pelo menos que fique de frente com o céu. Vocês vão morrer, né, velho? Pera aí, mano, um minutinho que eu tô virado aqui, pera aí. Joga Energy Bomb no pé já, o Gabriel, quando descer. Tome. Não, mas bomba do pé às vezes não resolve, velho. Ah. Posso ir? Pera aí. Deixa eu ligar aqui. Voltei. Vai desligar a cam. Vou Saltamos. ligar agora. Só vai. Vai, anda pra frente agora. Cuidado aí, o Gabriel, pra não entrar no TP. Aguenta, velho. Deixa eu pegar ele. Aguento não. Diagonal pra cima, Mike. Lol, foi tu? Foi? Por quê? Não, por Eu nada. sou É porque eu WD. cliquei bem na mesma hora pra jogar a minha. Tão sincronizado. É que se o Mike andasse na diagonal, eu ia jogar uma ali onde ele tá, tá ligado?
Eu acho que tem mais. Vamos Jogo averiguar. um UOL pra cá. Não, acho que Pronto. nós Undead podia ficar aqui, Dragon. mano. Undead Dragon. Eu acho melhor a gente ficar na direita, na real. Porque aí tava os bichos todos. Vem, vem. Não vou explorar, não. Corre na wall, corre na. Mas se a gente ficar aqui, conforme os bichos vão nascendo, eles vão morrendo também, né? Com cordas ou sem cordas? Não. É, mas o problema é o boss forte pra caralho. Então a gente fica aqui, ó. Peraí, cadê? Peraí, vamos procurar uma trap aqui. Já puxei. Olha que viado, não espera nem o cara fazer a porra Vai, da trap. direita, direita full. Não tem direita full pra onde ir, mano. Aqui, eu vou atrapalhar ele aqui. Vem sul, vem sul. Não, já fiz a trap aqui pro Gabriel. Não, eu quero atrapalhar o bicho. Aí tá bom, mano. Fica mais. É, tá. Fica aqui, Mike. Aí tu vai no sul, mano. Acho que é melhor. Ah, pô. Maquei, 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 maquei. E agora? Teve susto. Agora foi com emoção, né? Não, Mike, virei, fica andando pra um maquei. lado e pro outro aí, ó. Que ele vai ficar tomando dano de energia também. Ele anda nessa porra mesmo. Novo modo de matar o boss. Estilo Wargoling. Não dá, viado. Muito, muito sumo. O Tom, Gabriel. Pelo amor, viu? Tava sem mesmo. A altura do campeonato morrer é triste. Filho de uma puta. Vou te dizer que essa reta dele aqui é venenosa, viu, velho? Tá pegando você, né? Eu fazer isso aqui. Não adiantou porra nenhuma. Nem Vamos se tentar de mexe novo. muito, mano. Nem se mexe Ó, muito pra não não se puxar mais. mexe muito, não. Vocês preferem ficar tomando dano? Difícil, se não for. A gente nem deixou ele no amarelo ainda. Sabe o que eu fiz? Eu vou fazer um negócio aqui agora. Essa live é um oferecimento. Toma cachaça, caralho. Né? Evitar visitas desagradáveis. Estou sendo estuprado em minha própria casa pelos mosquitos. Foda, velho. Que parente do Satanás, isso é doido. Ih, velho, eu acho que a gente não. Ah, Mike pessimista. Não sei o que ele quis Botafogo ataca dizer com a aqui. gente, não. Ele não dá conta do bagulho, eu acho. Tá fraquinho, hein, bro? Eu tava em full death, eu botei em full ataque, agora vai. Acabou o tempo.
Puta que pariu. Não precisa E de um dano, agora? pô. Não precisa de um dano pra matar esse aí. Bora, simbora. Vai. Não, você acha que dá certo isso aí? Vamos tentar, né? Tá ligado que vai estar o luradão de bicho lá no canto, né? Pera aí, deixa Não, eu ver mas que tá isso aqui aqui não, também. isso aqui acho que não dá, mano. Tem que ser Fire Devil que ataca de longe. E ficar correndo com ele em cima da wall, viado. Não dá, velho, suma me atrapalha. Ah, gente, enche de bomba no chão. Vamos lá limpar. Poxa, acabou minhas energy bomb, energy wall. Nem vi, velho. Não puxa não, não puxa não. Maqui, maqui, maqui. Relaxa. Por quê, Ele não vai puxar? segurar ali, mano. Ainda deu nem o respaldo. Acabou minhas energy wall, velho. Quem pode me arrumar? Posso te dar 10, mano. Ah, então nem. Mais 5 aí. Mano, eu vou jogar bomba aqui no chão e tudo. Eu já vou puxar. Pode puxar. Tu vai ficar andando com ele. Tá bom, Aí eu vou não vou tentar. acertar os wave, pô. As wave é que tira dano dele. Não, tu vai acertar as waves, mano. Vai lá, te vira aí. Eu acho que não vale a pena. Não vale a pena, velho. Olha o Tam, se liga no Tam, hein. A gente vai matar esse filho da puta agora. Vamos caprichar aí, Mike. Tá com a wand de crítico? Tô. Puxei uma nova agora. Égua. Aí vai, ó. Só que ele tá batendo no Mike pra caralho. Tá mesmo. Você disse que não tinha tempo essa porra, né, viado? Eu achava que não tinha, né, mano? Tá espancando ele, velho. De com força. O ataque, né, velho? Quase sem death por causa do sono. É, esse tirou legal teu shield. Liga pra não puxar nada aí nas costas, não, Gabriel. Esse é o mais difícil, né? Aqui, ajeita ele. Com emoção, sem emoção, com emoção, Agora foi metade. Taca a sem emoção. bomba aí, dá com pau agora. O ataque, né, velho? O ataque faz toda a diferença. É foda porque eu não tenho dano, né, mano? Eu tenho que ficar spamando o Sil. É. Mas se você quiser diminuir o dano, quando morrer um, você manda um Wild Growth. Pra deixar que o Suma não vira não, que o boss tá virado em mim. Ih, agora ferrou. Agora piorou a situação, não vale melhorar. Morreu ali, vai lá. Aí, agora vai. Boa, garoto. Esse é meu Ah, druida, errei agora. caralho. Peraí. É um exagero, pô, do que ele tira da minha mana. Foco. Bora, Mike, bora, Agora Mike. vai.
Voltamos, Gabriel. Ai, mano, mata essa porra. Wilde, Wilde. Ah. Eita, foi mal. Nossa. Porra. Vai, magia, magia, não para de dar magia nele, velho. Poxa. Virou. Ah, Ah, tomar no cu. velho. Não dá não, viado. Agora só daqui meia hora. Não dá, não dá, não dá. Faltava muito pouco, bicho. Faltou pouquíssimo, mano. Dá sim, velho. Não dá, pô. Não dá não, bro. Não, Dá precisa de pelo não, dá não. menos de um paladino aqui pra Eu ajudar, acho pô. que precisa. Vamos Será que esperar os alguém pode. meninos. Vamos esperar os meninos fazer a Aurati. Não, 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 não. Vou tentar mais um. Você só precisa de um paladino pra vir dar um dano aqui, velho. Será que ninguém pode descer sala pra ajudar, não? Só Não, mais quem um. já fez não entra mais. É sério, né? Eu acho. Eu acho que entra, pô. Como é que faz service nessa porra aqui? E aí, vamos sair daqui? Aqui é tipo bomba relógio, né? É, vamos sair ali, vamos pra outra Ah. sala. Eu vou entrar lá no TS e Ó, vou ver. Magui, se liga aí. Vamos passar correndo, velho, na outra ali. Por favor. Humana. Vou. Vem, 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 vem. Vai, vai, entra, portal. Dá um tempo aí, dá um tempo aí. Pera aí, rapidão. Buddy left your channel. Ah, mano. Vai no cu. O bagulho foi por muito pouco. Igual o lance do Lloyd lá, faltou um hit a mais no fim do turno. Não, o Lloyd não dava, tá ligado? O Lloyd não dava mesmo. Mas esse aí dá, mano. E o profit ao contrário aí, como é que tá? O meu tá em menos 102. O meu tá em 212. Acho que não vai rolar mesmo. Os caras desses. Eu Deu uma joined aqui. your channel. Ó, falei com o cara lá, o cara vai ajudar agora. Eles vão demorar um pouquinho. Pouquinho quanto? Ele disse que chegou agora na hunt. Uma hora, eu acho. Quer tentar ir matar o Lloyd ou Drogon? Bora? Como é que é? Tu tem 100k aí, mano. Tem que comprar uns itens, tá ligado? Pra fazer acesso. Ah, qual é que o paladino level 100 não tem 100k? Como É, assim? né? Eu comprei os itens, porra. Ah, Os itens do 100k level aqui. 150.
Pra quê? Ia ficar mais caro, pô. Tá ficando cada vez mais caro. Liso. Nossa, Esse vende alguma Luquinha coisa. solitário. Vende alguma coisa, mano. Entra de montaria, algum loot que tu tenha lá guardadinha. Pior que as únicas Tá. coisas que eu tenho aqui, pô, é só os itens que eu comprei mesmo, lá de 150. Tu tem alguma coisa, velho? Tu tem alguma coisa de dinheiro? Tenho, acho que eu tenho só 50k. Ó, 50k, né? 25, que é o que usa lá. São 50, viado. São 50. Aí, cadê o Red Hunter, mano? Pede emprestado pra ele. Não, espera aí, espera aí, espera aí. Acho... Já Pedir chama ele emprestado também. pra ele, é. Já chama ele Até também. devendo. Entra 5 lá, né? É. Dava pra ir os dois. Ele tá online. Não, ele tá no Albion. Como é o nome do bagulho? Albion. É, um É um jogo aí que jogo. tem. Aham. Na moral, se os caras forem, vai ser muito fácil. Ah, é só um. Precisa só de um só, pô. Tem dois level 400, porra. Ah, então ele sola lá pra gente. A gente. Não, mas o legal era nós três fazer, né, bagulho. Eu ainda acho que dava. Não dava, velho. Dá não, pô. Dá não. A gente jogou full ali, velho. Vocês jogaram Deu full e não o deu. máximo, foi. Na primeira não, na primeira a gente tava displicente, mas na segunda. Se tivesse feito sumo, eu tinha matado, mano. É porque ele relou 500 no finalzinho da vida. Pera aí, deixa eu falar com outros carinhos. Buddy left your channel. O Lloyd leva pra quê mesmo? É energia? Eu acho que eu vou tomar banho enquanto vocês se resolvem aí, velho. Tem nada pra Buddy resolver, joined mano. your Eu tô channel. pronto. Oi? É gringo, velho, os caras. Não Eu vou tô nem pronto. falar, tá? Não entendo nada, não É falo pra nada com nada. fazer. Pra matar o Lloyd é só nas magias, velho. Não tem. Vou urinar, peraí. Não tem runa. Eu vou tomar meu banho, velho. Qualquer coisa. Tá, mas nós já estamos indo, tá ligado, né? Não, o menino ainda vai arrumar o dinheiro ainda, velho. Arrumou, não arrumou? Calma aí, rapaz. É o tempo de eu tomar um banho, pô. Tá, vai lá. Vai tomar teu banho. Fui. Bah, que merda.
E aí, mano? Sendo item, bro. O que você me disse? Como é que é o nome do item? Dunsolfly. Não. É Fitter. Caralho, mano, faltou uma porra de um boss, velho. Vai Foda. tomar no cu. Vou botar o Lloyd. Esqueci do mutado. Vai no Lloyd. Maluco, conseguiu o negócio lá. Ah, parece que vai conseguir. Tô esperando. Conseguiu? Tô vendendo aqui, bro. Vou conseguir. Ah, Só tu tá espero vender. vendendo loot? Ah, mano, incomodo mesmo, velho. Tá ligado que você tá na live, né, viado? Tô ligado, Tô. mano. Tá ligado que eu já te falei que meu chat é confidential, né? Não, não é o chat. É o que você tá fazendo. O que que eu tô fazendo? Não tô fazendo nada, tô paradinho no DP, qual é que é? Tô fazendo bullying comigo, desgraçado. Tô com sono pra caralho. Eu não, velho. De buenas. Então vamos pegar um level daqui a pouco. Tem um RP Hunter de online, mano. Ou em show, acabei de ver isso. O que tu acha?
Acho que matar, não sei se a gente mata, mas puder me incomodar. Fire Notice. Far? Ou very far? Verify. Acontece. Pá, pá, pá. Gastei pra caralho, tomar no cu, né? Acho que é Dronzal ou lá nos insetos na derrive. Ou Aramonte. Quer ir atrás, gastar esse tempo e esse dinheiro? Ah, depois. Deixa eu ver se ele vai ficar online. Ô Gabi, demora muito pra salvar o vídeo. Demora. Não sei se é demora muito, mas demora um pouquinho. Eu já tenho uns 15 minutos que tava salvando. Não demora, demora. Será que deu bug, alguma coisa assim? Não. Só relaxa. Ah, mais uma vez contra o Lloyd, hein? A revanche. Tem o Tito Tempo São, ou... Drogo? É eu. Na verdade, comprei, mas não tá com ela ativada. Tá usando a de speed? É, de speed, ó. Tá, mas daí ativa ela antes de nós ir pro boss, tá ligado? Vai ter que dar bastante dano. Certo, eu ir na minha paladina, né? Mas, né? Meu Deus do céu.
E aí? Alô? Opa. E aí, o que que vai ter? Só pelo drogo. É no último loot aqui, peraí. O Lloyd é o que? Avalanche é? Não, mano, o Lloyd é magia em área, todas que tu conseguir acertar nele. Ah, vou levar essas Thunderstorm aqui que eu. No outro dia a gente foi com o GFB que tava batendo bem. Eu tô indo com o GFB e Avalanche. 400 pote. Já vai dar 1 hora da manhã já. Acha o homem, é sábado. É dia de upar até o server save. Levanto cedo. No domingo, porra. É, meu irmão, mas é dia pra trabalhar também. Bom, dinheiro eu já consegui. Qual o item que é pra comprar? É o Marsh Stalker Fitter, eu acho. É umas peninhas verdes. Deixa eu olhar aqui pra garantir o item certinho. É só isso que precisa mesmo, né? Isso. Você já tem algum portal? Não, não tem nenhum Tu portal. consegue fazer imbuement já? Consigo, imbuement eu consigo. Tu já Você entregou já então os entregou o 5 Zhou de tome. Tome? Como é que é? Não entendi. Você já entregou o Zhou de Tome? Entreguei, mas não todos. Entreguei só pra fazer o Só o. imbuement. Certo, os 5 de Tome. Esse item que tu tem que comprar, mano. 50. Beleza. Imbuement eu consigo fazer. Ah, vou pegar uma cerveja aqui, peraí. Mandei mensagem pra ti aí com o nome do item que tu tem que comprar. Ô Gabriel, Oi. e tu, o que que tu acha da gente deixar pra tentar matar esse boss depois que alguém pegar Não, daqui você vai tirar tudo. a usar o summon? Depois que alguém pegar Não, daqui. você vai tirar tudo. Que boss. Ou os da Urate mesmo, esse último aí, eu. Pode ser.
Marquei essa semana, acho que já pega level 200. Se jogar, velho. Tomara, né? Só se jogar, né? Tá, vamos. Vou tocar magia aqui. Opa. Onde eu upo o ML126 ML72? Mano, aquela cave que tem um Water Elemental e Quara é boa pra caralho. Mas o bom era um timezinho, né? Henrique Rodrigues. MS Mike, 126. Depende, depende do que ele queira fazer. Se ele quiser fazer profit, não tem coisa melhor do que Quara, né? Se for pra rushar level, Oramonde mesmo, na SD. Ou Glut Bandit, mano. Se tu joga no mundo open PVP, tipo, é bem fácil de fazer os pontos, tá ligado? A gente penou um pouquinho aqui no retrô, mas no open é muito fácil. Eu recomendo Glut Bandit. É outras hunt. Beleza. Supply tem alguma coisa específica que eu levar? Alguma coisa assim? Pode levar uma pot daquela que te dá skills se tu quiser. Acho que é a Bullseye Pot. Vou ver aqui se eu tenho uma. Quantas Strong eu levo? Quantas? Barra. Demora muito matando esse bicho? Não, a gente tem 15 minutos dentro da sala. Pra matar 5 vezes. Pra matar ele 5 vezes, exatamente. A gente tem que matar ele 5 vezes, né? Aham. Acho que eu tenho uma Mastermind Potion. Não tem. Tem uma ideia assim de quanto strong eu levo? Mano. Leva como se fosse Hunt, velho. Level 100, velho. Não sei. Quantos Bolt tu usa? Porra, pera vai aí. Vai trazer, véio. Quantos Bolt? Vê isso. Quantos Bolt tu vai trazer? Pra tu ver quantas potes vai caber na tua cap, né, mano? Eu acho que precisa de mais de 800? Não. Tá de boa, né? Tá ótimo. Aí traz as. Não esquece de trazer as fitter, né? Lá as penas. Tô com 800 e o resto de pote. É, se sobrar, tu leva pra Hunt depois, tá ligado? Melhor sobrar do que faltar. Vocês estão onde? Bone, Mike? No tempo. Não entreguei. Não, Mike. Onde? No Thais? Templo norte de Thais, mano. Lá onde faz tá. A quest do Zimbuimit. Deixa eu ligar a cana aqui de volta. Vem mais umas conquistas. Ah.
Eu tenho que botar o nome da Laís agora como Lloyd, tem como mudar. Tem, posso mudar isso. Vou mudar já. Deixa eu ver aqui. Agora é diferente, né, mano? Agora é 4 Vok contra o Lloyd. Vamos que vamos. Salvo automático. Beleza. Bora. Falta o maluco ainda, né? O Raikais. Gringo. É que eu entrego essas penas, no caso? É, pra esse cara aqui, ó. High Energy, yes. E já dá PT nele. Pronto. Agora aqui tem um esquema, mano. Puxar essa alavanca. Isso. E matar essas porra desses bichos. Tá, mas é duas alavancas. Gold e silver. É duas alavancas, não é? É. Vou puxar outra lá. Vou botar cada um tem que matar antes, 5, né? Eu acho que conta pra PT se tiver shareando. Me esperem, por favor. Eu quest logo update. Vocês estão aonde? Sul. Véi, tem que esperar, velho. Não pode matar sem mim, não. Senão vai ter que esperar eu matar depois. Qual foi, Calcio? Tô tancudo. Ah, caralho. Tem o Axe. Toda vez eu tenho que entregar aquelas penas ou só a primeira vez? Só a primeira. Só uma a vez. Primeira. Vocês foram pra onde? Né? O TP, né, velho? Você acho que já deu já. Não deu, velho. Foi só 5, mano. Sim, é só 5 de cada. Tá, mas é só ele tentar passar. Vê aí. Como é que vê? Tem que eu só deu dois crash passar. Log update. Deixa eu ver aqui. Agora tem knowledge 6 de 5, 5 de 5, bora. Forgot. Onde é? Deixa eu ver pra aqui. Cá. Não, onde é que vê no crash log? Forgot tem knowledge. Falta um golden pra mim. Aí, falta dois golden pra mim. Qual é o nome? Pra mim golden. Falta. Golden, falta dois. Ah, pra mim também. Vem, tem golden. Vem com a gente. Vem, Mike. Vou esperar aqui em cima, eu já terminei. Não, você tem que vir. Vai, não vai dividir. Shared, é. Direita, depois norte. Vai durando. Deixa o Mike chegar, não mata não. Já chegou, tá aqui já atrás. Pronto, agora já deu. Vai dar, quer dizer. Tá bom, confere.
aqui. Barra 5. Será que cai Goldecan aqui? Pode passar, mano. Já tem outra sala. Já de cara já dá o título ou não? Não, Vocês falam na hora. deixa eu atrapar ele primeiro. Uma aqui vai te dar a autorização do título. Deixa eu botar o nome dele no seal aqui, mano. Dá uma mijada aqui rapidão. Volto já. Não, só passa o esquema da UOL aí pra ele. Da UOL. É que tem que derrubar pela ordem certa. Não, é só ele não mexer. Quem vai mexer nesse é tu. Viu? Sim. Ou você ou o Gabriel. Será que vira eu botar um summon aqui? Acho que não precisa não, velho. Não bate tanto. O Ah, Sumo mas não bate bota, tanto. velho. Ajuda, eu acho. Mais item melhor. Também acho. Bora? Tô pronto. Todo mundo de boa aí? Posso puxar? Vai. Oxê. Magia, Vai. rapaz. Magia. Pode. Bora, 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 bora. É no Ó, life, Gabi. ó, ó. No life, Gabi. Dá vontade aí, viu, Pala? Pode dar o título? Pode. SD é. Eu vou ficar tocando SD, mano, porque eu tô focando mais na vida do Makita, já. O Tita full, mano. Tá, tô te dando full. Quando ele estiver morrendo, aí você para, tá Tá, ligado? tô. Não, por quê? Porque aí vai Ah, tá, vir porque ele outro vai pra tirar renascer no dele. meio, é. Aí tem que derrubar essas wall aí de acordo com a letra, ó. A, B, depois C. Primeiro É, A, mas depois aí. B. Mas o Mike Aí com a os. mão, tá? É. Ó, o mato. Mas é pouca coisa pro doida, né? Coisas que só pra 160. Mesmo. De jeito não vai de novo, O viado. Mike não tá dando. Ah, tá. Pior que tá dando as magias o tempo todo. Tô vendo ele faz hora. Cadê o sumo, Mike? Quer dizer, não sumou agora. Deixa nascer outro. Se liga na torre. Vai, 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 vai. matar a torre, matar a torre. Torre, torre. Vai, vai, vai. Boa.
Sumou na mic, sumou na mic. O mato. Boa. Ó. Deu live. Deu live? Tô spawnando aqui, não tô nem olhando. Foi porque você deu um chevo terra rua aí pro vento. Ah tá, porque eu tava tentando botar ele pro lado. Foda, né? A cachaça aí tá errada. A torre de novo, é? É a B agora. A B. Foi. Boa. Pode meter o título aí, meu filho. Estupra ele. Já tá, já tá. Na verdade, o nosso sucesso tá dependendo disso. Olha o sumo, Mike. Sumo, Mike. Ah, eu tô matando isso, meu pô. Não é fire nele, velho? Vocês estão tacando gelo eu, nessa porra. Eu trouxe só GFB e. Mano, não tem é essa fire. De fire, velho. É fire, não é fire? Eu não trouxe fire, eu trouxe Thunderstorm. Foda-se, você tá com essa porra com magia, mano. Ou então é SD. Taca SD nessa porra. SD não adianta. Não, magia no intervalo SD. Mato. Ó, puxa. Que noitão dormiu. Normal. Paguei a mana, vida. Bora, time. Liga aí, viu, padre? Olá. A letra? Sim. Oi. Mike, faz o sumo, mano. Ele fez. Ah, fez agora o outro. É a última vez dele já? Não. Fez já uma, fiz os dois já. E o Gabriel matou um. Mata. Será que eu segurei um pouquinho na pote pra você atacar mais? Não, tô conseguindo atacar de boa. Não vai dar tempo. Tá marcando o tempo aí? Vai, quebra. Oi. Só mata ele agora. Agora é a última? Uhum. É. Pô, agora é o que tiver, né? Dá o gás, usa pote de skin magui, novo. Magui. Caralho, sorry, bro.
Tá correndo em diagonal agora, tem que Eita! ser dois matos. Tem que ser dois matos que tá correndo em diagonal. Caralho, velho. Vai. Quase sumo. Tá o outro, tá o outro. Puxa. Ó o outro mato, vem pra cá, Gabriel. Filha da puta, burro. É só uma aqui da res em alguns turnos alternados aí, mano. É, velho, porque eu tô desatento pra caralho. Não é por isso que eu tô me xingando aqui. Só acorda. Opa! Foi mal, mano. Ó, o outro mato. Ó, o outro. Vai. Pelo fogo. Só caiu de fumo, mano. Vai. Ah! Bate esse filho da puta! Morrer, filho da puta! Eu biloca nosso. Foi. Boa. E agora? Agora passamos. Tem que ir bui meter aqui, aí. Dá use aqui, aí. Dá não abre o loot no não. Ah, dá use? É dá use no embrement. Tem que ver o loot não do bicho aí, sei lá. É aí que vê? Eu posso. Ah, tá. Pode ver esse loot. Dá pra ver não. Eu também não sigo vendo. Tá na reward chest. Só ir lá ver. Então saímos, né? Então saímos. Vencemos esse puto. Ó, acabou o tempo. Acabou o tempo. Foi no limite. Boa, time. Porra. Boa, caralho. O que é que o Lloyd deixa imbuir nível 3? Energia. Energia. Tá. Mó inútil, né? É. Aí. Não, se você ataca, botar um ataque de energia pra matar o. Lá na Urati, acho que ajuda sim. É, faz sentido. Não, ajuda mais meu crítico. Não tem arma com dois slots? Não sei, sei que a minha só tem um. Posso sair aqui mesmo? Não posso sair. Ah, velho, ajudar meu druida, né? Tem um buraco aqui na. Aí é uma vez por dia ele dá, é? Isso. Uhum. Tem um buraco ali na esquerda, velho. Mas tem que matar aquelas 5 toda vez ali, aqueles 5 gol ou não? Sim. Por isso que é bom com o time, né, velho? Que gasta menos. Pois vocês pegaram? Pegaram cor de boa e alguma cor de boa? Eu só peguei lixo, velho. Eu peguei só porcaria também, mano. Spellbook of Ward, Spell Weaver's Robe, Orange Star Storm. Onde é que vocês estão vendo isso? Na aba loot. Hã? Eu vi na minha aba loot. Eu deixei fechada a aba loot. Eu preciso de um Adventure Stone. Tem que ir lá no. Só pegar no tempo. Peguei um tal de Bora, Lunar Lute. Steph. Agenda. É bonitinho o Lunar Steph. É. Mas vale 5k, velho. Ou seja, não curtiu. Vamos lá ver qual é o loot que caiu. Como é que vai ser? Mostrar aí. Cada portal desse tem que entregar 50 itens de alguma coisa? Sim. O primeiro portal é 50
Pelvis Bone. O portal de Death é qual boss? É a Lei de Tenebres, ela é mó forte pra caralho. Eu ganhei uma Blue Gem, 10 pedrinhas, 5 potes do Maki, uma Wend Starstorm, 3 Green Crystal Shard, Mastermind Potion, pote de Paladino, 2k. Acho que então o loot mais caro foi o meu. E um Rush Armor. Vamos ver o que esse Rush Armor vira. Que tu ganhou, Maki? Pera aí. Ganhei um Luminous Zorb. E tu para? 3 Crystal Shards. 3 Blue Crystal Shards. Wend of Thunderstorm. Ai, tô mano. Que tu ganhou, Mastermind Potion. Yellow Gem. 10 Small Diamonds. E uma Luna Staff. Pegou alguma coisa boa, Paladino? Só experiência. É, eu também. Experiência de matar o boss. E o Ibu em Mente também, né, velho? É, sim. O Ibu em Mente é uma bosta. Eu vou te digo isso já, deixa eu olhar aqui. Gostei do meu lootzinho. É, tô vendo aqui, spellbook, né? A descrição lá tá errada, tá ligado? Por quê? Nome Gabriel, Shadelius. Profissão é The Druid, level 181. Vou botar lá. Ah, então. Vou matar. Sim. Vou matar aquele filho da puta, velho. E vou jogar. Do Assur? Ah. Já tu não ia pegar a Hunt? Não, vou desjogar, né? Aqui ó, o damage de ataque dela, ela converte 50% do damage físico em energy damage. Posso dizer que é uma bosta agora? É bom, mano, pra PVP é bom. Te mandei o vídeo já, Mac. Pera aí. Já fez a quest de Ferist ou... Drogo? Não fiz. Ah, tem que fazer, mano, vale a pena. É, tem que fazer. Que horas são? 1h37. Não, 2h16. Deslogou, Mike? Uhum. Vai sair? Uhum. Não vai matar o Crozur? Tô matando. Mas não vai com o Mike? Não, vou não. Eu vou dormir já.
Caralho. Tá onde, Maqui? Indo pro azul. Pera aí. Dá uma carona. Vai de quê? Como assim, eu vou de quê? De druida ou de para? De druida, né? De para, isso aí até da parte, velho. A gente faz PT sem charear mesmo, só pra tu pegar o loot. Tá ligado que tá Stein, né? Que tá o quê? Tá Stein, o bagulhozinho ali no templo. Tô ligado. Eu gasto de Edron que eu já compro a pedrinha no caminho. Não. Me passa a lida. Falou, boa noite. Boa noite, mano. Boa noite. Boa noite, bro. User disconnected from your channel. É, deu quase bom hoje. Eita, porra. Agora ficou legal pra caralho. Agora eu mudei as hotkeys de novo, velho. Eita caralho! Caralho! Né, que porra foi essa, mano? Ai, ai. A porra da cadeira arrastando aqui, tá ligado? Ai, ai. Eu tô rindo demais, velho. Pá, bagulho, tá feio. Vá se limpar, vá. Foi quase, viu, velho? Essa passou por pouco. Chegou a bater na berola. Ai, velho. Esse maquia desgraçado. Também, né, mano? Depois da orgia gay ontem, né? Aí dentro, viado. Ficou assim, ó. Tudo teu cu. É, bem lá mesmo. Ficou tudo estourado. Ai, ai. Ficar sério agora. O bagulho é uma parada séria, meu. Séria. Tá com esses kikiki kkk não. Ah tá.
Ai, demônio. Tá fazendo exorcismo agora, mas que é? É, exorcizar esses druida. Tem alma de Knight. Olha que acidentalmente ele pode te exorcizar e dar errado e tu acabar morrendo. E aí, galera, pois boa noite aí, tô saindo. Boa noite, meu Boa querido. noite, Até parceiro. amanhã ou Boa outro noite, dia. valeu. Falou. User disconnected from your channel. Posso entrar? Não. Ai, que safada. Porra. Aí eu digo que foi rápido. Caralho, o bagulho só entrou e saiu. Tá pensando que é só seu paladino que tem dano, né? Olha que tristeza matar essa porra de mage, mano. É foda. Você tá na live também, não? Estou no meu painel. Marca como quem tá assistindo. Acho que não. Tem alguém assistindo? Salve a quem está assistindo. Se Só estiver. tem duas pessoas. Eu e tu. É, foi isso que eu pensei. Eu deixo Não é lá, né, possível. também. Tô já saindo Todos. aqui. Você já saiu daquele? É? Não. Onde é que tu tá? Tu já subiu? Tu não subiu ainda, porra? Tô no portal, porra. Vem, mano, já tô aqui na escada. Eu não tava no Tibia, né, velho? Ah, tá bom, desculpa, velho. Tava esperando você chamar. Então, chamei. Assim que eu gosto. Lucro. Porra de Luna, Steph. Ah, mas ô, mano, é da hora pra caralho matar o boss lá. Véi, eu sou muito prático nesse sentido. Por quê? Da hora se dá lucro, viado. Dá A hora que lucro pra cair a mim. pillow backpack, tu vai ver se vai dar lucro. Qual é a diferença dessa bosta aí? Só o preço, tá 3k no marketing. Por que alguém daria isso aí numa backpack? Eita, tem que me perguntar é pra quem tá comprando, né, mano? Eu não tenho esse dinheiro nem pra sobreviver, quem dirá, pra ficar comprando backpack. Acho que ela é tipo essa Blossom, tá ligado? Que pesa menos e cabe mais. Mas BP é cara por natureza, tá ligado? Aquela mochila da Joaninha. Tá 80k, Ah. viado. O bagulho é loot de Porra, que bicho. minha, velho. Sim, é só ir lá caçar nos insetos, o bagulho cai lá. E é caro, tá Eu ligado? Porque é bons bagulho tinha que. não, eu. Tipo, o nego curte ter, tá ligado? Coisa de tibiano, né, mano?
O bagulho é o preço de uma backpack off-roading. Ela não tem nada de diferente, ela sai mais bonitinha. Pra quem acha aquilo bonito, né? Eu acho, mano, confesso Eu que eu acho. acho. Eu tenho uma. Só que Eu essa vou até ver. cristal, eu acho mais bonita. A que eu uso é a Gel LED. Pois é, eu tô com uma lá guardada pra quando acabar o embuimento da cristal aqui eu vou usar. Mas a cristal pra mim é uma das mais bonitas. Tem que perder o PZ, né? Comer comidinha. Tô com lag. Ai, tô com sono, Depressão do mano. Nem caralho. dormi. Bem. Falta bem pouquinho pra upar. 570k, o foda é que sem estamina demora pra ficar um caralho. Eu falo por 800k. Pouco também, 1 hora de hunt. É? Menos de 1 hora. Que hoje a gente não caçou, né? Só quest, quest, quest. É, mas daí fizer o. Quantos boss nós fizemos hoje? Uns 6, 7. 8. 8 boss ali. Tá, mas sem contar os da Watch, né? A Watch não. Não, com. Ah, verdade, velho. Deu, foi mais bom. Caralho. É, tipo, a gente abriu os boss do Zueli lá, que são 5 boss todo dia. Silver Token no bagulho. Mas só caiu pra mim, matamos 5 boys e só dropou um Silver Token. Matamos 20 boss. Eu matei com 2 chaves. Só caiu um Silver Token. Vou lá, velho. Vou lá. Até amanhã. Até amanhã, mano. Boa noite. Boa noite aí, Boa noite, rapaziada boa da noite. live. Se tem alguém aí, é nóis. Se não tem, é nóis também. Falou. Buddy